Eu sou o Thiago Castro e hoje a gente vai falar sobre um assunto que é muito importante quando a gente trata de segurança urbana, deslocamentos dentro da cidade e também sobre segurança pública, tá? Me peguei num dilema, mas antes de eu falar sobre esse dilema com vocês, não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal e fica de olho. Bom, galera, eu preciso resolver uma coisa na Universidade Federal, aliás, na Universidade Estadual do Ceará. E, bom, preciso levar uma documentação e tal, e o carro tá no conserto, tá? Uma outra coisinha desse dilema é que tá passando um avião aqui em cima, aliás, o helicóptero, e é que a bike também não tá sendo uma opção muito viável para deslocamentos urbanos, por quê? Tá rolando muito assalto de bike aqui na cidade de Fortaleza, tá? Então, pro cara andar só, tá bem complicado, galera. Então, o que é que eu pensei, tá? Ônibus, eu nunca me senti muito à vontade, de pegar um ônibus e me meter numa caixa de metal onde alguém pode entrar armado e assaltar as coisas de todo mundo. E aí eu pensei, puta, por que não eu me deslocar a pé? E, bom, tô indo fazer isso agora, fazer esse corre na US. Eu vou fazer esse deslocamento urbano, intraurbano, vale lembrar. E depois eu vou deixar um pouco mais claro quais são as minhas ideias, qual é o meu ponto de vista em relação a isso, tá? Vamos ver se é seguro mesmo, se é um deslocamento que vale a pena ou não, tá? Uma mochilinha nas costas, tênis de corrida, roupa mais leve e a gente vai fazer aquele corre como se fosse um deslocamento urbano aí. 3,5 km de ida, 3,5 km de volta. Após esses 6 km a gente conversa. Eu vou tentar gravar alguma coisa no meio da rua. Não sei se eu vou conseguir, mas é isso aí. Ó, vamos fazer o corre. Fica de olho aí. Valeu, tamo junto. E dessa vez, para não chamar muita atenção, eu tô levando a minha Quechua Arpenaz de 10 litros, tá? Quem acompanha a gente aqui no canal já viu que eu costumo utilizar essa bag para praticamente tudo assim que a gente faz mais curto. E eu tô levando ela aqui, ó, com a documentação dentro, né? Coisa ali de um concurso que eu vou prestar. Garrafinha d'água, tá? Uma toalha. Pra que a garrafa d'água, caso acabe vazando, não prejudique aqui a documentação, tá? E aqui tem carregador do celular, o colíriozinho pro olho, né? Tô com a lente e spray de defesa. Eu não sei, e uma caneta, tá? Isso é tudo que eu tô levando. Nos bolsos eu vou ter o quê? Dinheiro aqui escondido, calção por baixo, dois docinhos aqui, uma coisinha de lanche, e aqui vai o celular guardado, tá? No bolso interno aqui. E tem a chave de casa, óbvio. Como é que eu vou entrar e como é que eu vou sair? E o resto, roupa do corpo, tá? Óculos escuras, camisa dry fit, calção também na mesma pegada, levezinho, calção interno e a bermuda viva, né? E tênis de corrida, tá? Essa vai ser a pegada de hoje. Vamos acompanhar, ver o que é que rola durante o caminho. São 3 km aí que a gente vai gravar aqui no Strava. E depois eu jogo, coloco o print aí na lateral para vocês. Acompanha aí, tamo junto. Só vamos. Quilômetro, deu uma esticada ali. Vamos nessa, vamos continuar. Mão na mão. Faltam 2,6. 2,6 para chegar até lá aí. E vamos nessa.
Bom, chegando aqui na UES. Quente. Finalzinho do inverno, quase começando o verão, agora em dezembro. E 3,7 quilômetros. 200 metros a mais do que eu imaginava, mas é porque também eu atravessei a pista umas duas, três vezes, saca? Mas é isso, vou resolver o que eu tenho para resolver aqui e depois partiu de volta. Valeu, tamo junto. Até os bancos quebrados estão do jeito que estavam quando eu saí aqui da US há o quê? 8 anos atrás? 2013. É, 8 anos aproximadamente. Elefante branco. Que agora é espaço cultural patativo da Saré, mas enfim. É isso. Aqui é a UES. Universidade Estadual do Ceará. Do prédio antigo. Por aí vai. Bom, voltando aqui na CV, terminar de resolver as coisas. E aí partiu. Quando eu chegar em casa, a gente conversa melhor. É isso aí. Só. Bom, galera, chegado aqui da nosso deslocamento urbano, tá? Que foi um treino e também foi funcional para aquilo que a gente precisava resolver. Eu tenho algumas considerações, algumas dicasinhas que são muito importantes, tá? Por que fazer esse tipo de deslocamento, tá? Em alguns momentos pode ser extremamente necessário que você caminhe na sua cidade. E muita gente, e quando eu tô falando muita gente, é muita gente mesmo, não conhece a cidade na qual reside. Então, a pessoa não saberia, por exemplo, sair a pé da sua casa e ir até, por exemplo, o principal ponto do seu bairro, tá? Então, isso é muito comum. E numa situação de crise, ou numa situação onde, por exemplo, você tem greve de ônibus, onde você tem, por exemplo, o seu veículo esteja na oficina, como foi o meu caso hoje, você pode acabar não conseguindo se deslocar de maneira efetiva, tá? De maneira segura. É muito importante também você saber por onde passar, por onde não passar, tá? Quais são aqueles locais que você pode acabar adentrando, por exemplo, território de facção criminosa, o local onde você tem usuários de drogas e tal, como aconteceu, por exemplo, nesse percurso que eu passei aqui, tá? Dicas, vamos lá. Primeiro, não pegar atalhos que você não conhece, que não sejam seguros. Priorizar sempre avenidas de grande circulação. Tá? Eu peguei aqui a Avenida Silas Munguba, então tipo, eu fiz 3 km nela, tá? Até mais um pouquinho. E isso me manteve na maior parte do tempo bem seguro, né? bem confiante de passar na calçada, de seguir até a Universidade Estadual do Ceará. Outra coisa, tá? Muito cuidado com aglomerações, por exemplo, de usuários de drogas. Tá? Eu não tô falando de morador de rua. Geralmente morador de rua não vai fazer nada contigo e vai passar de boa, talvez ele só te peça uma moeda e tal. Mas usuário de droga, pode ser que ele esteja, por exemplo, em surto. Daí o cara pode acabar, sei lá, um grupo pode acabar te atacando em determinadas situações. E ali perto da UES tem vários. Tá? Eu acabei passando próximo, na volta eu passei do outro lado da avenida. Então tentei me manter o mais seguro possível. Outra coisa também que é importante, buscar sempre andar no contrafluxo, tá? Então, andando no contrafluxo, eu acabo vendo todo mundo que vem na minha direção. Então, se eu passo para o outro lado da avenida,
Eu acabo vendo bicicleta, carro e moto que vem na minha direção. Inclusive, se acontecer, por exemplo, de um deles vir desgovernado e acabar acertando a calçada, eu já tenho um tempo bem maior de reação, tá? E vendo, por exemplo, se vem algum agressor, alguém mal intencionado numa bicicleta ou numa moto, algo do gênero, tá? No mais, foi um deslocamento relativamente tranquilo, muito sol, muito quente, mas foi isso. Consegui resolver o que eu queria resolver, treinei aquilo que eu queria treinar, foram 9 km, tá aí no Strava para vocês, a telinha do Strava, e é isso, tá? Deslocamento urbano é bom treinar enquanto você não precisa, porque no dia que você precisar, você vai ter. É isso, tamo junto.